E foi o que aconteceu. Foi assim que o Batman morreu. Start working like Molly. Start working like Molly. E aí galera, seja bem-vindo a mais um Primeiras Impressões. E hoje o game da vez é um dos mais esperados aí. Foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. Que é o Batman Arkham Knight. Então vamos aproveitar aí. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. E prestar atenção nesse início aí, galera. Nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. Os gráficos estão ótimos, galera. Estão bem agradáveis aí. Olha seu polícia. Me dá uma cerveja, por favor, dona menina. Obrigado. Não há de quê. Um cafezinho quente é bom. Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Muito obrigado. Saber? Faz o off. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. É por isso que o senhor tá gordo, seu polícia. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. Oh, oh. Tô sentindo um cheiro de confusão, hein, galera. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Vamos lá resolver a... Que é o folgado, galera, que tá fumando aqui na mesa. O quê? Não confia em mim? A gente tomava café junto, a gente não devia falar disso. Gastamos tudo. Tá ali do outro lado ele. Tá com problema. Galera, os gráficos tão... Tão massa, galera. Sem palavras. Ô, compadre. O senhor aí. Com licença, não pode fumar aqui. Ui! Susto, galera! Bicho pegou, hein, gente? Puxa a arma, infeliz! Puxa a arma, infeliz! Puxa a arma, miserento! Miserável não tem arma, velho! Agora sim! Nossa! É um zumbi, galera. O que que é isso, galera? Atira, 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 atira. Miserável não morre, velho. Desgrama. Já era, velho. Essa demonstração usou apenas 150 ml da minha toxina. Amanhã, isso irá parecer brincadeira de criança. Gotham, este é o único aviso que vou dar. Fudeu. Povo todo em pânico. Pelo que eu tô vendo, a cidade vai entrar em quarentena, né, galera? A ameaça do espantalho funcionou. Ontem, Gotham City tinha 6,3 milhões de pessoas. Hoje não tem ninguém. Hoje? Muito menos. Eu não tô vendo ninguém ali, pessoal. Misericórdia.
As únicas pessoas que sobraram nas ruas são do tipo que gostam de caos. A nata de Gotham. Olha, os dois personagens aí. Criminosos. E até pior. As duas autarquias. Não sobrou gente boa pra dar um jeito neles. Nossa, galera. O jogo tá... Nós perdemos o controle da cidade em apenas 24 horas. Ah, agora hoje, só... Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. O homem morcego? É... Parece que vamos entrar em ação, galera. Olha aí o cara aí. Vamos lá. Estávamos esperando. E agora? Cara, eu não consigo acreditar que eles tiraram todo mundo da cidade tão rápido. Estamos 160 metros do local. 160 não, 300 e diminuindo. De onde vem tanta chuva? De repente o pinguim não tá mais puta tão merda. Com aquele guarda-chuva. Pinguim, uma ova. Vamos lá pro sinal lá de pedido. O pinguim e o duas caras trabalhando juntos. Que esquisito, não gosto disso. Tá muito massa o game, galera. Os detalhes ali embaixo. Tá muito distante. Confirmado. Desordeiros avistados em caldo. Fogo 5, desligo. Olha a lua, velho. Detalhe da lua ali atrás. Tirar até uma print aqui. Quebrei o braço em três lugares. Mas pelo jeito, o raio não vai cair duas vezes. Vamos no mesmo lá. Lugar. Vamos ao que interessa, galera. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. E aí, seu comissário? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se eu precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Todas as unidades, temos um 1033 no setor 2. Viatura desaparecida. Unidade 247, suspeita de oficial abatido. Batman. Como sempre, porcaria. Tá igual a... Mestre dos Magos, ele. Oráculo. Preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Vamos lá, vamos lá. Aguentando firme. Ele sempre aguenta de um jeito ou de outro. Bora rápido com isso aí, velho. Já estou enviando a localização da viatura. Cuidado, parece que a coisa tá feia por lá. Vamos lá. Tá sabendo de charada? Ficou louco. Ou melhor, mais louco do que de costume. E o homem daquele é normal? Pra mim não é. Uh!
Voa, Superman. Controle, e o filmaço, hein, galera? Tá vindo aí 2016, Batman vs Superman, hein? Oh, não, por favor. Essa cidade não é mais sua. Você devia ter vazado com os outros. Isso tá acontecendo por sua causa. Ninguém mandou querer ser herói. Deixa eu ver onde é. Por favor, quebra a mandíbula dele. Você tá morrendo aí. Onde é, velho? Oh, eles vão me achar. Temos muito espaço na sala. Ah, parece que é aqui, galera. Vocês. Ah, é mesmo? E quem vai ser o idiota o suficiente para vir procurar por você, seu bosta? Hã? Batman? Chegamos. Tem uma cidade inteira querendo pegar aquela aberração. Vamos lá? É pra isso que eu esperei. Toma ali. Toma, miséria. Cheguei na área, viu? Toma! Toma! Morre, diabo! Ei, Batman! Não me deixe... Calma, filhote, tô chegando. Aê. E aí, filho? Como tá você? Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que isso fosse... Vixe! Essa foi por pouco. A cidade tá tomada. A gente não tem a menor chance. Novidade. Alguém virá para buscar você. O que você tá fazendo? Equilibrando as coisas. Vamos lá. Como é que você vai parar aquele carro? Venha, filhotinho! Venha, meu filhote! Oráculo. Preciso rastrear aquele veículo. Era o que eu esperava, pessoal. Testar esse novo veículo. Retransmitindo localização. Vamos. Chame seus homens. Nossa, velho. Essa parte aqui tá bem legal, galera. Bem, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canais. Como é que atira? Não tá atirando ainda? Quem são esses caras? Opa, os caras foram pra lá, velho. Agora é uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. Sai da frente! Não fui eu, hein? Não fui eu. Vai pro contra o que atira, galera. De onde que eu tô apertando o mouse aqui, o botão esquerdo? Agora vai. O miserável é ligeiro, viu? Bora, merda. Agora tu não me escapa. Vai. Atira! Que merda, velho. Merda, velho. Aqui é o Batman, bem identificado, nosso esgota. Atira, caralho.
Aê! Agora sim, velho. Tem que interrogar o motorista e descobrir o que ele sabe. Tem que apertar e largar em seguida, galera. Alguém me ajuda, por favor. Te ajudar? Pera aí que eu vou te dar uma ajudinha. Vem cá, seu miserento. O que você pensa que é? Onde está o espantalho? Vai pro inferno. Deixa eu assumir o controle, deixa. Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman. Fale, ou vou quebrar todos os ossos que tem. Tá bom, tá bom. Vai ser o terceiro... Ele tá trabalhando em uma cobertura em Chinatown. Segundo cara que ele vai quebrar o braço. Se for mentira, volto e quebro o outro. O outro que... Toma ali. Olha ali o... Tipo a injeção com a toxina. Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Olha só, galera. Novo carro. Uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Show de bola, velho. Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava. Vamos lá? Onde é? Por aqui. De jeito nenhum eu vou me juntar ao espantalho. Eu gosto de trabalhar por duas caras. Metade do tempo, pelo menos. Nossa, galera, essa parte aqui do... Do mapa aberto e você poder andar na cidade tá... É melhor verificar a cobertura no último andar. Tá show de bola, velho. Vamos lá. Como é que tá no último andar? Vou lá. Deve ter sobrado alguém em Gotham pra gente roubar. Por quanto tempo vamos deixá-la ali? Até receber a ordem pra jogar gás nela. Me mostre seu pior. Tô quase morrendo de tédio. Ah, não se preocupe que você vai ter o que merece quando estivermos pronto. Pra quem esperar, a gente pode dar uma dose pra ela agora. Fica à vontade. Eu vou falar pro espantalho que a ideia foi sua. Era só brincadeira. Pareceu ser uma piada. O quê? Tá achando que deve eu quero aqui, que eu desobedeci as ordens? Você viu ele? É, bem de perto. Ele fez alguma coisa com a cara dele. Aí. Não vou dizer que estou com medo. Olha esse personagem, galera. Parece... Toma. Vai agarrar o diabo, rapaz. Não, eu. Toma na fuça. Toma. Toma, Link. Me diz que isso não fazia parte. Fatality. Bom, agora as coisas ficaram mais interessantes. Olha quem tá aqui, Dona Madame. É o Batman, ele tá aqui. Você esperava me encontrar, Batman? Sinto que vou desapontá-lo. Você é o cara mesmo. Quero que você conheça o medo que vem. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os miolos dela. Encantador. Mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Toma, infeliz. Essa doeu, hein? Nada como ter um pouco de imunidade natural. Que vem por aí... O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi?
Fale. Era venenosa, hein? Se eu não quiser falar. Era venenosa, hein? Então, todas as portas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, Duas Caras, Charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Espantalho não é fraquinho não, viu, galera? Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Isso eu concordo. Ele nunca vai aprender. Quero ver o espantalho, velho. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. Só pedir com jeitinho. O que houve? Que ela gosta. Vixe, lá vem a confusão. Vamos, vamos, vamos! Estamos com o lobo, senhor. Está encurralado. Não se mexe. Sério mesmo? Confirmado, é o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria difícil. Bastou um tanque. E trouxemos um exército pra te enfrentar. Que desperdício. É isso aí, rapazes. O que todos temiam. Venha, filhote. Nossa, velho. Muito lindo, pessoal. 60 milímetros em operação. Broca ele. Já foi. Lindo, galera. Batman, localizei 6 tanques não tripulados em Chinatown. Estarão aí a qualquer momento. Toma. Já foi. Vamos ver, vamos controlar o bichinho aqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ai, miserenta. Já foi um. Primeiro já foi. O segundo vai pro saco. Nossa, foi atingido, velho. Já foi pro saco o segundo. Vai pra lá. Corre, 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 corre. Vai, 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 vai. Eita merda. O terceiro já foi. Um atingiu o outro, velho. Vai, vai, mata, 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 mata. Aí, o outro já foi. Falta um, eu acho. Aê. Agora sim, galera. Bicho entra em modo combate, velho. Que da hora. Precisamos ir. O mestre do eufemismo, como sempre. Você está presa. Ora, preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a guerra. Vamos lá, galera, para finalizar o vídeo.
Batman tem um transporte mobilizando mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas. Estou indo para lá. Todas Vamos as lá, galera. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o Não DPGC. Se preocupe, Batmóvel vai destruir todos eles, galera. Que é lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. 200 metros. Olha aí, eu já chegando com tudo. Nossa, velho. Mais de 200, velho. Toma. Já foi. Toma. Tá sendo fácil, hein? Toma na cara. Essa foi pouco. Opa. Aí. Jim, seus homens podem voltar a patrulhar. Os tanques já não são problema. Aí galera, então pessoal, pro vídeo não ficar muito longo, vou finalizando aí essas primeiras impressões por aqui. Então, deixe sua avaliação, compartilhe aí o vídeo, se inscreva no canal e valeu. O game, ele vale a pena aí galera. E até o próximo vídeo. É muito emocionante, velho. Chegou. Tô com vontade de jogar mais. Falou! É bom ter você aqui, Batman. Ela deve voltar para a cela no andar mais baixo. Que diabos? Cessar fogo, é o Batman! O que é essa coisa? Tá de brincadeira? Pensei que a gente estava sendo atacado. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir?